Bem-vindos, caros seguidores do Preço e Volume, desta vez para um resumo da sessão de quarta-feira, 30 de julho, com esta imagem de 3 minutos do Mini S&P. Antes do início do horário regular, o preço apoia-se nesta diretriz altista que vem desde os mínimos de ontem, que à hora do fecho da sessão, em princípio sai com a intenção altista, mas ao aproximar-se do nível de resistência operativo 2, vemos que não pode com essa zona, consome tempo. Já com o início do horário irregular, volta a sair este volume e vemos que o preço novamente não consegue ultrapassar esta zona. As velas seguintes, apesar de não serem muito altas, têm volume constante e vemos que o preço não progressa. Numa primeira vez, fica sem procura. Corta já com decisão à baixa, corrige, mas vemos que acontece a mesma coisa, não há procura a suportar a dinâmica, fazendo com que ele caia novamente com a intenção, rompa com a intenção o nível de resistência operativo, bem como esta diretriz altista, sai posteriormente volume alto e constante, corrigem ABC, volta a sair volume constante e à continuação vemos que a procura não pressiona, fazendo com que caia novamente com intenção, cortando B horizontal, detendo-se no nível de suporte operativo 1, onde sai novamente volume alto. À continuação, corrige ligeiramente, mas à continuação vemos que a procura continua a não pressionar, corta com a intenção um nível de suporte operativo 1. A partir dos máximos de ontem, e uma vez que o preço deteve-se duas vezes nesta zona, poderíamos já traçar um canal baixista, onde a paralela coincidia nestas zonas, onde o preço é parado, corrige, saem novamente algumas vendas, fazendo com que o preço venha novamente a esta zona do canal baixista, volta a sair o volume alto. A partir daí, isto já passavam das 5 e, como tínhamos notícias importantes, até às 7 o preço dedica-se a consumir tempo, até à hora das notícias. Vemos aqui o volume enorme que acontece nestas situações e, com mais detalhe, num gráfico de 1 minuto, podemos ver o que aconteceu. Portanto, a sacudida inicial que obrigava-nos a ficar só a observar o que acontecia, sendo que, a destacar, podemos verificar aqui, e já com este contexto de mínimos crescentes, vemos que o preço sobe, corrige e numa primeira instância fica sem oferta. Aqui talvez a entrada poderia ser um pouco agressiva, mas a verdade é que fica já sem oferta. Para fazer uma entrada mais segura, à continuação vemos que a oferta não pressiona, fazendo com que corte estes máximos prévios. Se não fosse aqui, por aqui teríamos uma entrada óbvia. Novamente, corta em princípio com a intenção um nível de resistência operativo, só que começa a sair volume alto e constante, vemos que o preço já não caminha e, à continuação, no que em princípio poderia ser um testeio ao nível de resistência operativa, à continuação vemos que a procura continua a não pressionar, fazendo com que o preço venha novamente, numa primeira instância parado, com volume alto, mas volta aqui a esta zona de confluências, com esta diretriz altista que poderíamos já traçar, com o suporte operativo que tínhamos também para o dia de hoje, e a partir daí, até ao final da sessão, vemos que as dinâmicas e as possibilidades de entrada também já eram muito poucas,
de assinalar novamente o volume alto que tivemos no final da sessão e veremos à continuação o que fará nesta quinta-feira, o último dia de julho. Como sempre, é um prazer estar convosco. Caso queiram nos contactar, sintam-se à vontade. Para preço e volume, falou-lhes Nuno Freitas. Muito obrigado pela vossa atenção. Boas férias, se for o caso, e até ao próximo vídeo.